Nunca troque o que você mais quer na vida pelo que você mais quer no momento. Porque o momento é passageiro. A vida não. Você vai ter que dar conta das suas escolhas. Você vai ter que usar de responsabilidade para com seus atos. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Pois tudo o que há no mundo, as paixões da carne, a cobiça dos olhos e a ostentação dos bens, não provém do Pai.